Agora nós vamos fritar uns pedaços de peixe. Eu coloquei o frigideirinha lá fora, puxei uma mangueira aqui dentro do carro e o Madalena está fritando ali, ó. Não, acho que não. Peixe tá uma, aparentemente tá uma delícia, gente. Colocou limão também, Pedro? Coloquei. Okay. Isso aqui tá ventando. Tá ventando? Tá. Parado na beira da rodovia aqui. Eu creio que vai ficar uma delícia esse peixe, hein? Eu penso que vai ficar uma beleza esse peixe. Pelo menos em matéria de beleza como peixe, tá de acordo. Vamos ver agora na hora de ficar. Limpamos bem eles? Sim, eles estão lá na... no lago do... no laguinho do Isaías, lá do Sodé. Viradinha aí que eu acho que não tá. Não é bom baixar esse fogo, que esse ali. Eu baixei ele já. Segura. Esse, ele escora a tampa no canto? Vida de nômade. Não pode ter muito luxo não. Se colocar, quiser colocar a tampa aí no bloco. Ele é molinho, né? É. Nós estamos procurando fazer fritura fora do carro, porque a Madalena ontem fritou uma pipoquinha e a pipoca estourou, mandou pipoca até lá pra dentro da salãozinho da cabine. Então agora nós estamos procurando fritar peixe, essas coisas tudo lá de fora. Para evitar de ficar cheirando o carro. Mas pelo que eu tô vendo vai ficar muito bom esse peixe aqui, viu? É, vou me adaptando um pouquinho a essas pequenas coisas, porque quando a gente sai viajar é isso aí mesmo. Servido aí, pessoal, peixinho, a tilápia. Uma delícia sem igual. É muito espinho que a tilápia que tem, viu? Eu tô jogando ele no pé de uma árvore, viu, pessoal? Tá adubando ali. Olha. A gente só joga assim lixo orgânico, viu? Outro lixo. Eita! Na minha cabeça não vale. Dependendo, nós não joga não. Aí nós estamos na beira de uma rodovia aqui, então não tem problema. Mas
na sacolinha e descarta na lixeira. Mas é um negócio mais da cabeça, gente. Eu não sou muito chegado na cabeça, não. Não.